Fala galera, eu vou Drufuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Esse que é o dia mais santificado da sua semana, obviamente. Tudo que você manda é canonizado. É daqui que saiu Ismama, a mãe de alguém. D, significando 2. Que a última arma ancestral que não aparecer é altamente radioativa. Por quê? Porque se chama Uranius. Esse é o SBS, o vídeo mais canon que você vai encontrar na sua internet. Quer mandar suas perguntas para aparecer aqui? É bem simples, é bem fácil, os links estão aqui na descrição. Entrou, deixou a perguntinha, participou e é isso. Vamos lá tirar essas dúvidas duvidosas. Começar com uma de Berserk aqui do Praps. Se eu estou acompanhando os novos capítulos de Berserk, se sim, o que eu estou achando do rumo que a narrativa está tomando? Estou acompanhando sim, logo terá novos vídeos aqui no canal. E o que eu estou achando dos rumos? Eu tenho a sensação que esses últimos capítulos lançados não foram pra lugar nenhum. Eu tenho a impressão, inclusive, que eles estão colocando esses capítulos sem nenhum direcionamento novo pra trama, pra conseguir realmente pensar no que eles vão fazer. Essa é a minha sensação desses últimos capítulos de Berserk. Não é que não estou gostando, mas eu acho que eu tive essa impressão, sabe? Eu li, não desenvolveu nada, não foi pra nenhum caminho. Eu acho que a ilha dos elfos sendo destruída talvez tenha sido um erro, porque tinha muita coisa que poderia ser tirada de lá. Revelações sobre a armadura, temos aquele sexto elemento que foi revelado, temos as coisas de Skull Knight. Todas essas coisas foram simplesmente afundadas. E o que restou agora é colocar esses capítulos que não levam a lugar nenhum da trama, apenas para dar tempo para compor novas coisas. Eu tô gostando, mas deixo aqui minha crítica construtiva em relação aos rumos da história nesse momento. Vamos lá, B.U. A verdade é que o verdadeiro Joy Boy é o Bug. Ele faz todo mundo segui-lo com seu jeitinho maluco e faz os leitores rirem. Eu fiz um vídeo, né? Que o Bug, ele tem essa coisa do maior poder do mar. Igual o Luffy. Não à toa tá Crocodile. Tá o Mihawk, que foi aquele que contou também sobre isso. Os prisioneiros de Impel Down. Então, o Bug, indiretamente, eu acho muito legal essa construção. Ele surgiu com um personagem gag, um personagem de comédia aleatória, aquele alívio cômico. Teve essa virada de chave, mas mesmo assim o poder dele continua funcionando de uma forma muito cômica, trazendo as pessoas para o seu lado e fazendo nós rir, porque lá no mundo as pessoas odeiam o Bug. Quem conhece realmente o Bug odeia ele, mas nós, ele quebra essa quarta parede e influencia nós a rir diretamente, assim como o Luffy faz, né, com Nika, Gear 5. Então é interessante, ele é Joy Boy? Ele não é Joy Boy por conta da idade. Lembrem da profecia dos reis do mar, que nasceriam dois soberanos, um em um mar distante. Um era Poseidon, outro com certeza é o Luffy, até porque Zunisha já acabou confirmando. Mas eu gosto que Bug, sim, ele tem esse título representativo. Ele é o Joy Boy do povo, podemos colocar assim, do mundo de One Piece. Alisson Castro, será que o Okiji não foi com tudo pra cima do Garp? Eu acho que o Okiji ele vai com tudo, assim como o Garp também vai com tudo. Mas eu torço que no final exista realmente uma brecha onde um dos dois aí não dê um golpe fatal, né? Porque tem essa ligação, foi aprendiz do Garp. O Aokiji, ele tem uns mistérios que ainda não me fazem acreditar 100% que ele faz parte da tripulação do Barba Negra. Eu acredito que vocês compartilhem isso comigo, principalmente quando voltamos ao Punk Hazard, naquela conversa com o Smoker. Ele salva o Smoker e o Doflamingo fala que conhece um olhar determinado. Teve essa saída dele da marinha que foi um pouco estranha, porque ele abandonou a marinha, não sabemos realmente qual é o motivo. Antigamente apontavam 100% que ele fazia parte da Sword. Ele ainda pode fazer parte? Pode, mas a porcentagem de certeza diminuiu. Por quê? Porque o Oda é um autor muito bom na arte do engodo, de nos enganar. Só pegar aqui os traidores de Punk Hazard. Eu a cada capítulo estava mudando o traidor, né? Toda hora ele fazia você realmente ir para um caminho. Então o Oda, ele é muito bom nisso. E eu acredito, eu torço na verdade que ele tá fazendo isso aqui com o Aokiji também. Fazendo nós acreditarmos que o Aokiji nesse ponto realmente é um pirata malvado que tem seus próprios objetivos e se aliou ao Barba Negra. Mas que no fim ele está apenas infiltrado, colhendo informações e trabalhando diretamente ainda para Sword, para o Sengoku. Quem sabe para o próprio Garp. Talvez essa luta dos dois não tenha sido combinada, mas sabendo que ambos estão do mesmo lado, no momento certo algum dos dois lados vai acabar diminuindo a velocidade do impacto dos golpes, tá bom? Matheus Salvatore, na luta entre Law e Barba Negra, será que o Law pode ter descoberto o interior do Barba Negra, visto os poderes do Law? Eu creio que sim. Eu acho que o Law agora, a importância dele na trama, eu ainda acho que ele vai estar na última ilha, tá bom? Porque ele tem aquela coisa dele saber o que quer os D. Ele pode acabar voltando, assim como o Kid, não pelo título de Rei Pirata,
Lau completamente fora, Kid completamente fora. Mas temos algumas relevâncias ainda do seu personagem. Primeiro, descobrir o que significa os D, era o seu novo ponto de partida para sua história continuar. É, a cirurgia perene, que não necessariamente o Lau precisa dar a sua vida para alguém, mas pode acontecer num flashback, sei lá, explicando que Ismama é imortal e alguém usou isso no passado. O Oda não precisa matar o Lau para mostrar como funciona a cirurgia perene, mas ele pode ser de suma importância, quem sabe, para reverter esse tipo de efeito em Sama. Seria legal, né? E agora também com isso, que ele descobriria qual é o mistério do corpo do Barba Negra. Seria ele que nos revelaria. Lau volta, sei lá, o Luffy ele resgata ele ou ajuda, vê o Lau tudo arrebentado, quebrado, e aí ele conta como é que foi sua luta com o Barba Negra e diz, olha, o corpo dele é assim, assim, assado. Até porque, se você for pegar, parar pra pensar, o Oda colocar o Barba Negra pra lutar contra um médico, faz muito sentido. Afinal, quem foi que nos disse sobre o corpo estranho do Barba Negra? O Marco. Então, tem coisa preparada aqui narrativamente que o Oda já deixou pro Lau revelar pra nós qual é o segredo do corpo estranho do Barba Negra. João Pedro Cuba, eu gostaria de saber sobre os 3 poneglyphs que a tripulação conseguiu. Não só os Rhodes, mas os outros 3. O que o Jinbe deu pra Lilin lá em Holy Cake, o que estava embaixo do castelo de Orochi e outro que estava junto do Road de Kaido. Não seriam essas as melhores pistas de onde poderiam estar Uranus ou o próprio último Road poneglyph? Poderia conter também informações preciosas sobre o século perdido e o reino antigo. Gostaria de saber sua opinião. João, vamos lá. Como funcionam os poneglyphs? Temos 3 tipos de pedra, tem muita gente que nem sabe disso. Poneglyphs instrutivos, poneglyphs históricos e os poneglyphs vermelhos. O que que faz cada um deles? Os instrutivos contêm instruções para localizar outros poneglyphs, perfeito? Os históricos, o que que tem neles? Pedaços da história do Reino Antigo, mensagens deixadas por outros personagens e também localizações e contos sobre as armas ancestrais. E por último, os Road Poneglyphs, que tem detalhes para se localizar a última ilha. O que acontece com esses poneglyphs? Vamos pegar o histórico, que é o mais importante. Por que que não temos informações sobre eles? Porque eles estão completamente embaralhados. A Robin tem que chegar na última ilha e encontrar o Rio Poneglyph, que pode ser um último Poneglyph, e com ele conseguir decifrar qual é a ordem cronológica de leitura dessas pedras. Então até não faz sentido Oda colocar alguma coisa revelando sobre eles, porque seria um fragmento de um quebra-cabeça encaixado em um ponto errado, entendeu? Com o Rio Poneglyph, a Robin vai conseguir desfazer esse emaranhado e aí fazer a história completa, e lá vamos saber tudo sobre ele. Só que existe realmente alguns com instruções interessantes, como a localização das armas ancestrais, que já vimos, uma mensagem deixada por Joy Boy, e nesses o Oda ele acaba colocando. Os que ele não mostra certamente são fragmentos do Reino Antigo. Ah, e complementando, você disse sobre achar o último Road Poneglyph. O último Road Poneglyph ele foi tirado da Ilha dos Homens Peixes, é o que estava lá, perfeito? Isso aí não tem como discutir que não era. Poderia ter um que indica pra lá? Sim, mas já sabemos que não se encontra mais naquele local, até porque a Robin foi ler o Poneglyph de Joy Boy. Então, aonde tá o último Road Poneglyph? Tá navegando pelo mar aí com o capitão do navio negro, o homem com a marca de queimadura. Patrick de Oliveira. Vamos lá, Patrick de Oliveira Faria Martins. Você considera a possibilidade que o misterioso navio negro que abriga o último Road Poneglyph pode ser o Ouro Jackson? Se o homem marcado pelas chamas for alguém ligado ao Roger, pode ser que ele tenha essas marcas devido à perseguição do governo e que ele tenha pintado o navio para se disfarçar. Já os redemoinhos pode estar sendo causado por algo que saiu daquele ovo no final das contas, já que muito provavelmente não se trata de uma arma ancestral como teorizávamos. Adorei essa possibilidade, tá bom? Pode sim, por que não pintar o Ouro Jackson? E eu acho muito emblemático o navio do Rei dos Piratas voltando. A minha ideia de um retorno pro Ouro Jackson era o Rayleigh, Scooper Gabu, os velhos piratas Roger fazendo uma última batalha na guerra final, com o Ray navegando, esse navio estando escondido ali em Chabold. É uma possibilidade muito real, afinal o próprio Ray tá escondido lá, tem um boteco escondido também, por que não esconder o navio? Coloca uma bolha e deixa embaixo da ilha ali escondido e ninguém nunca ia achar. Mas por que não ter esse navio navegando ainda? Uma linda espreita, totalmente pintado de preto, e o ovo explicando os redemoinhos, eu acho que é perfeito. E por que eu digo que eu acho que é perfeito? Porque qual que era a teoria inicial desse ovo, a tempestade que atingiu a frota do Chique, que o ovo estava ligado a Uranus, não é urânio, hein? Não é radioativo, tá? Mas esse ovo poderia ser Uranus, ou que aquela tempestade foi causada por esse ovo, é uma teoria muito antiga. Por que não trazer ela à tona novamente? Ainda funciona. Que o que é que estava naquele ovo pode ser o causador desses redemoinhos.
tá muito legal. E o navio negro explicando o que, que é realmente o ovo que estava no navio do Roger também seria muito interessante, né? O Oda ele fecharia perfeitamente uma leva de mistérios quando revelasse. Se o homem marcado pelas chamas for alguém ligado ao Roger realmente, eu acho que seria muito legal essa ideia de trazer o Ouro Jackson à tona novamente, todo pintado de preto. Matheus Lack, com essa revelação do Buggy querendo ser rei dos piratas, você acha que seria possível o Luffy achar o One Piece, ser rei dos piratas, mas por ironia do destino o Buggy ficar com todo o crédito? Algo meio como Mr. Satan de Dragon Ball? Possibilidade tem. Tem que ver como Oda vai construir isso, porque eu tenho certeza que soa meio anticlimático. O Luffy se tornando rei dos piratas é um fato, vai acontecer. As pessoas próximas, os grandes nomes do mar, vão saber que o Luffy é o maioral de todos. Tem a questão de Luffy ter uma fruta de uma divindade. Deus Sol, Nika, tem bastante título pro Luffy. Então o rei dos piratas ficando pro Buggy seria um caminho interessante, desde que o Oda trabalhe o mundo em si conhecendo Joy Boy e Nika Deus Sol. Porque convenhamos, Deus Sol é muito melhor do que Rei dos Piratas. As pessoas ainda saberiam que o Luffy conquistou os mares, achou o tesouro One Piece e seria a maior divindade desse mundo. E aí o Buggy, por ironia do destino, como a última piada, se tornaria Buggy de Clown, trocariam o THE do seu nome por um D. E ele seria o rei pirata metafórico desse mundo aí também, a maior força dos mares. Pode acabar acontecendo, mas Oda tem que trabalhar bem essa coisa do mundo em si conhecer Nico, os tambores da libertação, Joy Boy. Porque se você pegar aqui em Wano e se perguntou por que, que o Oda fez com que aquele povo não visse a luta do Luffy e o Kaido acontecendo, não, as pessoas de Wano não viram o Nico, isso é muito louco, né? Ficou só umas conversinhas aqui e ali sobre o nome de Joy Boy, um guerreiro de cabelos brancos, mas as pessoas não viram. Isso é muito legal, né? Porque Oda pode estar preparando realmente que o mundo em si conheça quem que é o libertador deles. Aí conseguiria deixar o título, a vaga de rei dos piratas para o Buggy. Mas o Luffy sempre vai ser, com toda certeza, o maior pirata de todos. Vamos lá, o Shurupita. A teoria dele é que Yuji Itadori é fruto da experiência do Kenjaku, como já foi mostrado no mangá. E com isso ele possui um corpo extremamente forte e com uma resistência absurda muito parecida com a restrição celestial de Maki e Toji. Seria esse o experimento que deu certo do Kenjaku? Tipo um corpo com restrição celestial que ainda assim pudesse usar energia amaldiçoada. E assim ele pode ser considerado um xamã de grau especial. Muito legal colocar essa coisa da restrição celestial. Eu creio que o Yuji, ele é um feto amaldiçoado, assim como o Shozo, seus irmãos ali, que chamaram ele de irmão. Só que ele acabou tendo a gestação e nasceu, diferente dos outros que são abortos, né? Abortos amaldiçoados. E o Yuji nasceu. Não à toa que Kenjaku assumiu o corpo da sua mãe para completar essa gestação, tornando ele bem diferente. A coisa da restrição celestial é interessante porque parece estar ligado diretamente a um voto feito pela mãe. Então vai bastante para esse caminho, ele sendo uma combinação dos dois. Uma anomalia do mundo de Jujutsu Kaisen seria bem legal. Drip, o que você acha das ilhas esquecidas como as ilhas Gaimon, Long Ring, Long Land, Whiskey Peak, entre outras? Eu não acho que são esquecidas. Eu só acho que elas estão para trás. A jornada do Luffy é para frente. Lembra quando ficávamos? Ah, vai ter um Marineford 2.0. Sabo vai ser capturado, o Luffy vai voltar para salvar ele. O Luffy ele não volta à ilha, não tem sentido ele voltar à ilha, concordam? A única que ele pode voltar é quando ele chegar em Lodestar, ler o último poliglifo e ele faça um retorno para o Wano, porque eu ainda acho que existe um retorno para essa ilha, que tem diversos segredos. Mas a jornada do Luffy ela é para frente, não é? Até Laugh Tale. Aí pegou One Piece, aí ele pode acabar dando a volta ao mundo. E aí quem sabe temos um vislumbre dessas ilhas. Mas não acho que elas são esquecidas. Aquelas não são relevantes para a trama nesse momento. E vamos lá, o Thiago Henrique tem uma dúvida bem legal. Do que adiantam as cópias dos Road Poneglyphs nas mãos desses Yonkous se eles não tiverem ninguém para decifrá-los? O Luffy tem a Robin, Barba Negra tem a Charlotte Pudim, o Ruivo talvez tenha a voz de todas as coisas. Mas como os outros players como Buggy, Law e Kid poderiam fazer uso dessas cópias? O Kid acabou nos revelando sobre o homem marcado pelas chamas, ao que dá indícios que ele não só tem a última cópia, mas como pode ser alguém que tenha aqui capacidade para ler isso. Os outros, você já acabou dizendo aí que eles têm possibilidades. A tribo dos três olhos, talvez voz de todas as coisas, que eu acho um pouquinho difícil porque o Roger Tamenti não conseguiu decifrar as pedras totalmente. Precisa realmente alguém lendo essas pedras, como a Robin ou a tribo dos três olhos. Você tem também o Buggy. O que vai acontecer com o Buggy? Tesouro do Capitão John.
O segredo tá no tesouro do Capitão John. Ou é o mapa de Lothtail que o Roger utilizou e o Buggy perdeu no mar. Ou pode ser algum outro tipo de segredo perdido que possibilitava a leitura dessas pedras. Um verdadeiro deus ex machina descendo no Buggy. Não é errado, porque é o Buggy. O Buggy pode receber todo tipo de ajuda divina. Os outros têm esses caminhos que eles podem vir a seguir, beleza? Daniel Silva, qual a possibilidade do homem marcado pela cicatriz de queimadura ser o antigo associado do Barba Branca? Afinal, o poliglife vermelho era da Ilha dos Homens Peixes, mas subiu depois de 20 anos. E se não me engano, a ilha já esteve sob proteção do Barba Branca e ele pode ter tirado de lá e dado esse indivíduo para não passarem pelo risco de figurões aparecerem para tomar na força. Pode ser, tem aquela coisa da lenda espreita que está ligada ao Barba Branca. Qual personagem poderoso ligado ao Edward Newgate? Somente os comandantes conhecemos. Fora isso, não tem muitas pessoas que já vimos ao lado do Barba Branca. Tem aquele navio que ele apareceu sem o seu famigerado bigode, onde as pessoas querem dar tesouros para ele falar que o tesouro que ele quer é uma família. Não acho que são aqueles personagens, parecem piratas muito aleatórios. Temos uma cena bem icônica da sua infância, com a sua vila, a ilha da Esfinge pegando fogo, tudo em chamas, e alguns outros jovens saindo de lá com Barba Branca. Pode ser, olha que coisa legal, uma ilha em chamas. Pode ser que o homem marcado pelas chamas venha aí, seja um desses amigos aí do Barba Branca de infância. Só que o Oda não necessariamente ainda revelou o seu nome, o que seria muito legal, convenhamos, ter uma lenda ligada diretamente à infância do Barba Branca. Diego Salton, com essa nova coroação do Buggy, você acha que ele pode despertar algum tipo de poder oculto? Acredita que eles dariam um trabalho para os chapéus de palha? Existem algumas teorias, agora eu vou falar sério. Vou falar sério e começo rindo. Cavalo. Mas tem umas teorias que a construção do mundo de One Piece foi causada por Akuma no Mi. Eu até já trouxe isso no passado para vocês, um vídeo bem interessante sobre a Red Line, a composição das ilhas e como a Ope Ope no Mi pode ser utilizada fazendo isso. E o que eu coloquei nesse ponto? Que os gigantes, nunca vimos gigante realmente utilizando toda a imensidão das frutas. São um wolf, né? Mas imagina um gigante com a fruta Mera Mera no Mi ou com a fruta do Lau, o tamanho do Rum que seria. Seria enorme, seria muito forte, né? Mas voltando aqui ao ponto do Buggy, existe essa teoria de que o mundo de One Piece pode ter sido reconfigurado por um dispositivo que pode estar na última ilha ligado a One Piece, mas também pelas Akumas no Mi, porque tem algumas frutas que cabem muito bem nesse tipo de construção. E o Buggy? Qual é o poder do Buggy? Olha que coisa maravilhosa, se dividir em vários pedaços. O Buggy talvez se torne relevante com o seu poder para unir algo que está em diversos pedaços em uma única peça. Pegou aí a sacada? Pode ser que o Buggy seja de extrema importância para o funcionamento do One Piece. Por que não? Quem garante que o Roger Hill... Olha só, sempre falamos, né, dessa teoria do Roger Hill porque ele viu que precisava do chapéu de palha e deixou com o Shanks. Mas e se ele riu porque o tesouro One Piece precisava ser unificado pelo poder do Buggy? Porque o despertar, já sabemos, afeta, altera o ambiente. E se o Buggy, alguém do século perdido lá, tinha o poder do Buggy, separou tudo isso... Big Mom já disse que tem um pedaço do One Piece lá em Wano. É Pluton? Não sabemos, pode ser uma outra coisa. Separou essas peças e precisa agora do poder do Buggy para unificar tudo em uma peça. Imagine a importância que esse personagem teria no final. Esse seria o verdadeiro poder. Já indo para o seu despertar, seria realmente levar essa separação da Barabara no Mi para o ambiente e para os seus inimigos. O que, convenhamos, já é forte pra caramba. Algo muito parecido com o que o Lau fez com o Kinemon lá em Punk Hazard, beleza? Legal isso, né? E é isso, bastante pergunta respondida. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Se você chegou até aqui, um salve muito especial pra você. Deixa suas perguntinhas aí, tá bom? Clica, deixa a perguntinha. Me segue no Instagram, faço uns SBS extras lá também. E pode me mandar mensagem que por lá eu sempre tento responder vocês, beleza? Se quiser falar alguma coisa, lá pelo Instagram. Galera, é isso, muito obrigado por ter assistido. Até a próxima, valeu e fui.